Tá afim de comprar produtos de qualidade com um preço muito mais em conta do que aqui no Brasil? GearBest, link na descrição. E aí galera, beleza? Estamos iniciando mais um vídeo aqui galera da nossa série, vamos dizer assim, de PC Building Simulator. E galera, hoje, cara, acho que eu não tenho nenhum trampo pra fazer, né? Não, a gente já terminou tudo no vídeo passado. Galera, vocês estavam comentando que eu ia fazer em média de uns 3 PC por vídeo. Então, vamos lá, PC não liga, trocar placa mãe, cara, vai ser bem embaçadinho. Mas beleza. Precisa ser trocado. Aqui ela precisa de um soquete Skylake. Ah, é uma placa então da Intel. Beleza, vamos aceitar isso aqui. Trocar a placa mãe, tá a caminho. É, meu nome tá. Foi classe. Como é que é? O site tá, ok. Upgrade, tá, beleza. Nossa, pra que colocar um texto desse, mano? Beleza, é pra colocar um HD de 1500 GB. Vamos aceitar. E esse daqui, upgrade para velejar. Beleza. É, precisa rodar Sileway Simulator. Explicações recomendadas. Cara, eu preciso montar um PC, é isso? Calma aí, galera, vou ler aqui. Tá, galera, eu li aqui. E ele fala que precisa de uma GPU melhor, que tem que ser recomendado para rodar Sileway não sei o que. Cara, será, mano? Será que a gente pega isso aqui também? Vamos pegar, vamos pegar. Aceitar. Esse trabalho requer o uso de programa. Será que roda? Que você pode adquirir na loja. Instale-o em um PC para verificar se ele possui as explicações necessárias do jogo. Tá, beleza. Então tá a caminho. O que a gente precisa comprar então? Uma placa-mãe da Intel, né? Soquete Skylake. Precisamos de um HD de 1500 GB. E uma placa de vídeo, né? Pra tá... Cara, GPU é placa de vídeo, né? CPU é processador. Ah, é, eu acho que é isso. Acho que é isso. É graphics... É, exatamente. GPU é placa de vídeo. Galera, não manjo nada de PC, tá? Quer dizer, pouca coisa. Não sou um expert nisso. Mas beleza, vamos comprar aqui então, loja. E a gente precisa, não é ferramentas, onde é que vai estar, será, cara, o programa? Softwares, onde é que tem softwares aqui? A gente precisa, olha, parafuso rápido. Galera, olha o que eu tava lendo aqui, cara, ferramenta automática. Os cabos da mesa se conectam automaticamente quando você liga o PC. Só coloca na mesa e liga o PC, olha, mano, agiliza bastante isso aqui, hein? Só que a gente não pode agora porque dinheiro tá tenso. Será que roda? Tá aqui, ó. Descubra se vai rodar ou não sem ter trabalho de instalar as peças primeiro. Beleza, adicionar ao carrinho. Ok. É isso aqui, ó, que a gente precisa. Será que roda? Agora vamos aqui. É, cadê? Placa-mãe. E agora achar uma, né? Obviamente, Skylake, não a M4. Galera, vou pegar essa daqui, mano, ó. Cadê? Essa daqui, ó, mais simplesinha, ó, LGA1151 Skylake, fechou. Vamos adicionar ao carrinho, 330 conto. E agora, armazenamento, um HD de, cara, não, de 1 tera, 2 tera, não vai ter 1500 GB. Vai ser meio difícil. É, não tem. Então vamos tacar um de 2 tera lá pro cara. Partiu, vamos colocar um HD de 2 tera, vamos ser gente boa com ele. 400 conto, vamos lá ver carrinho. Programa, será que roda? Placa mãe e coisa. Beleza. A entrega será no mesmo dia. Ah, o frete aqui, ó. A entrega será no dia seguinte, 30 pila. Fechou. É essa aqui mesmo. No mesmo dia, não, não precisa. Fretinho aqui, entrega no outro dia mesmo. De boa. Então, programa, placa e o HD. Fechou. Compramos. É isso aí. E agora vamos lá, né, galera? Passar aqui o tempo. Vai chegar nossas peças. Vamos lá, encerrar o dia. Pagar conta. Não! Ah, mano, que droga, cara. Como assim pagar contas? Ah, é. No vídeo passado a gente pegou e... É, pagamos a conta de luz, tá certo. Então tá aqui, placa-mãe, beleza. E agora, qual PC que a gente pega? Rodar o programa, HD, placa-mãe. Galera, vamos rodar o programa? Vamos ver como é que funciona esse programa aí, como é que roda. Será que roda, né? Essa é a verdade.
Beleza. Vamos ligar aqui então. Aí, galera, estamos aqui no PC, já coloquei o pendrive lá. E será que roda? Olha aí, ó, beleza. Vamos, estamos instalando aqui o software. Beleza. Tá, né? E agora, qual que é o jogo? É Silent não sei o que, né? Players Unknown Battlegrounds. Caramba, cara. Aqui, ó, Sideways de não sei o que. Fechou, cara. Ah, especificações mínimas. É o meu PC. Recomendadas. Eu preciso aumentar a memória RAM, galera. É isso aí, eu preciso aumentar. Ah, não, VRAM. VRAM, cara. Minha placa de vídeo só tem 3 GB. Eu tenho que comprar uma placa de vídeo. Ó, tá com a 1050 Ti. Sei lá qual que eu... Você tem. Não, eu tô com uma Radeon R9 280, 3 GB. Então eu preciso colocar uma GTX 1050 Ti de 4 GB. Então vamos comprar lá. Cara, em português, galera, fica bem mais fácil, hein, cara. Aqui, ó, a primeira, mais fraquinha, da EVGA. Bem parecida com a minha placa de vídeo, galera. A foto dela aqui, ó, é igualzinho a minha placa de vídeo 1060, mano. Também é da EVGA. Beleza, vamos ver carrinho. Cara, entrega no mesmo dia, entrega no dia seguinte. Vai, entrega no dia seguinte, porque os caras não pedem muita... Não pede prazo aqui, galera. Então, não chegou nem o e-mail com novos serviços? Não, não chegou. Então, vamos avançar mais um dia aqui. Não é o ideal fazer isso, galera, encerrar o dia. Eu não pedi memória RAM, cara. Mas beleza, né? Fazer o quê? Deve ser de alguma outra encomenda. Vamos pegar aqui, vamos desligar o PC. Que droga, deixei o PC ligado, cara. Ou seja, B.O. E aqui, galera, a gente vai ganhar uma placa de vídeo, né, cara? Porque o cara não quer essa placa, então a gente vai ganhar uma placa de vídeo. Agora vamos instalar. Peças de PC. Não. Placa-mãe, não. Placas de vídeo. Ó, a dele. Por que que tá esse símbolo vermelhinho aqui, cara? Não, acho que é normal, né? Beleza. Ué? Instala! Sério que era isso, cara? Que massa, galera! Essa placa ocupa 2 slots. Então eu tinha que tirar. Show de bola, mano. Cable. Deixa eu ver, não. Não precisa conectar nenhum cabo de alimentação nela aí. E vamos instalar novamente aqui, ó. Peças do PC. Eu acho que eu ganhei uma peça, galera. Pô, essa música é massa, mano. Ó, as outras peças eu ganhei. Ela não cabe mais ali, ó. Tá, esse aqui. Ó, vai. Deu boa. Beleza. E vamos montar aqui a parte de acrílico, ó. E é isso aí. E vamos só ligar pra certificar que deu boa. Vai iniciar lá. Fechou, cara. Deixar na porta. Beleza, deixa eu só vir aqui, ó. Bom, quer saber? Deixa o programa pro cara lá, será que roda? Beleza, vamos deixar aqui no cantinho. E agora vamos fazer o upgrade de HD, partiu. Ah, galera, uma coisa. Eu não precisava, ó, no caso 500 GB, né? O que eu precisava era um HD de 1 tera. Tá lá, upgrade para 1.500 GB de HD. Tá, então foi desnecessário, digamos assim, eu ter comprado esse de 2 tera. Mas não tem problema, cara. Olha lá, pronto. O cara já aceitou. Vou instalar os cabos. Mas isso é bom sempre pra estar aprendendo, obviamente, né, galera? Então vamos lá, vamos agora montar novamente o PC aí. E aí, galera, cabos colocados, vamos ligar. E é só inicializar, não precisa mais nada. Fechou, deixar na porta. Mais um serviço aqui completado, beleza? E agora vamos para o mais difícil de todos, que é trocar a placa-mãe, galera. Então vamos ter que desmontar praticamente quase todo o PC, cara. Aqui vai ser mais difícilzinho. Mas isso aí, vamos... Uia, cara, eu esqueci de ver...
qual que é a placa de vídeo desse cara, mano. Já pensou a gente coloca uma placa de vídeo mais forte do que é o necessário pra ele? No caso, do que ele tinha, né? Mas vamos lá, vamos desmontando aí. Nossa, você viu o Cable Manager, sei lá qual que o cara fez? O cara passou por, sei lá, por cima do negócio, cara. Tirar o Intel Celeron, tirar o processador, tirar a placa-mãe, né, obviamente. Cara, não é difícil. Cara, eu achei que ia ser mais difícil, mais demorado. Galera, o jogo é bem intuitivo, cara. Agora aqui vamos montar, né. Não! Eu tinha que ter tirado aqueles outros negocinhos também, eu vi que tava estranho. Porque placa de placa-mãe por placa-mãe é diferente, ó. Tem que tirar esses aqui também. Cheio de 9 horas, mano. Faz sentido, galera. Isso aqui... se colocar errado, dá treta, mano. No caso, colocar... Ué! Ah, vai dizer que o cliente levou a placa de vídeo dele embora. Ah, mano. Só porque eu achei que... Só porque eu achei que ia ficar pra mim, ó, quebrada a placa. Ah, só porque eu tava comemorando que a placa, aquela placa de vídeo a gente ia ter ganhado. Que droga. Beleza, agora a placa mãe. É a mesma placa mãe, cara. Igualzinho, nem precisava ter tirado aqueles parafusinhos lá. Show. E agora vamos instalar. O que que dá pra instalar aqui? A placa, a minha... Processador. Abre e instala o Celeron. Fecha. E vamos continuar instalando aqui. Galera, vivendo e aprendendo, né, cara? Eu tava aqui, ó. Clicava no 1 pra ir lá. Aí eu agora, mano, deixa eu clicar no 1 mesmo. Igual no, sei lá, My Summer Car. Pronto, ele já vem direto. Então vamos lá, 3. Vou montar os cabos agora. Beleza, acho que todos os cabos tá montadinho, bonitinho. Vamos só colocar a tampa agora e ligar o PC. E tá completado todos os nossos trabalhos. Vamos lá, vamos ligar aqui. E só esperando ficar verdinho. Olha, não, desliga. Desliga, deu ruim, galera. Nunca faço isso em casa, deu ruim. Aqui, ó, instalar, pasta térmica. O cara ia chegar em casa, ia fritar o PC dele, mano. Aí, pronto. Agora tá feito. Opa, tem cabo faltando. Tira, cancela. 3. Aqui, ó. Beleza, gabinete incompleto agora. Cara, já... acho que o jogo não ia aceitar, galera. Mas eu só vi ali que tá faltando pasta térmica. Desliga logo esse negócio aí, mano. E é isso aí. Mais um servicinho completado. Tá aí, é uma fotozinha. Vamos pegar o PC aqui mesmo. Nunca faço isso também de simplesmente tirar o PC da tomada com ele ligado. E vamos, obviamente, galera, a melhor parte do dia, que é o PC não liga completo. Pegar 400 conto. Agora esse daqui, ó, os caras recebendo, agradecendo, vamos descartar. O cara tá agradecendo e também acho que já, sei lá, ó, novas peças disponíveis, a gente já vê isso daí. Agora esse daqui era pra armazenar, né? Perdemos tecnicamente um pouco de dinheiro, mas não dá nada. Vamos já descartar esse aqui. E esse cara é o do jogo, né? R$490. Então, coletar. E é isso aí, descartar também. Peças disponíveis, olha, eu desbloqueei. Novas peças, galera. Vamos descartar. Olha, é upgrade de placa de vídeo e rodar o 3D Mark. Isso aí vai ser para próximas coisas, mano. Tá, próximo serviço. R$210. Adicionamos o seguinte novo estoque. Beleza, Ryzen 5. Vamos descartar. 15 anos de não sei o que. Nossa, que texto. Só para remover antivírus. Beleza, próximo vídeo isso. Novas peças, vamos descartar. Será que peguei vírus de novo? Ei, meu PC tá esquisito, sabe como resolver? Pode entregar no dia 16 do 1, ó, os cara, 4 dias, cara, que posso, mano. Terminar até o... tranquilo.
sossegado. Isso aí vai ser os computadores para os nossos próximos episódios. Mas é isso aí, galera. Finalizando esse episódio por aqui. Fizemos 3 PC aí. Comentem o que vocês acharam de estar continuando assim nessa coisa de fazer 3 PC por vez. Eu acho que fica mais bacana. Mas então, é isso aí, galera. Finalizando esse episódio por aqui. Se gostou, dê seu like aí no vídeo. Compartilhe, que dá demais. Se inscreva no canal. Caso não for inscrito, se inscreva. Então, é isso aí, galera. Até a próxima.